mesa. E aí, beleza, mano? Volta, Gabby. Você tem um evento principal chegando. Tá pronto? Da hora pra caralho. Beleza? Deixa eu ver se tá ligado meu. Agora se tá também, tá sincronizado minha voz com o vídeo. Só fala se tá bom o áudio do jogo, com a minha voz dando pra ouvir certinho. Porque o Xbox é meio zoadão nessa parte de áudio, né, mano? Só pra eu ter um feedback aqui dela. Faz esse favor, o tio. Tio é foda, né? Tiozão. Tiozão, daqui a pouco. Para aí, filhão, mano. Aí, eu.
Chegou nos 40, passa rapidão, né, mano? 40, 60. Tá sincronizado? Ai, cara. E o barulho do som do jogo com a minha voz? Como é que tá aí pra você? Aumenta, diminui. Eu diminuo o som do jogo aqui, mano. Ah, então demorou. Valeu, Bueno. É nóis. Oh, quando você puder, manda o link lá do celular, mano. Pra ver qual que é. Manda no seu celular. Não sei se mandou ainda. Pra ver qual celular que é. Mais pra frente que você vai. Ah, dá umas pesquisadas, saber das marcas. Tudo ali. Indicação é melhor ainda, né? Mais indicação mesmo. É melhor, é, mano. Mano, esse jogo aqui, ó, Dirt 5, mano, ele tem uns rock da hora, mano. E se você quiser pegar a playlist e baixar no seu celular, mano, eu aconselho, mano. Pelo menos o que eu tô jogando ele aqui, mano, é um rock melhor que o outro, mano. Tipo, é uns rock mais moderno, tá ligado? Da hora pra caralho, mano. Ah, demorou, eu vi que chegou no WhatsApp aqui, valeu, mano. Então, Bueno, depois se você puder pegar, mano... Eu vi que você mandou, mano. Valeu. Ai, caralho. Depois você puder pegar a playlist desse game aqui, tem umas músicas foda, hein, mano. Ah, demorou. Então, o que eu falei pra você aquela hora, mano. Eu não tô nem pensando em comprar, não, tá ligado? Só dar uma pesquisada mesmo pra saber se mais pra frente, se caso meu der pau e eu precisar comprar, e firmeza, mas eu tô felizão com o meu, mano. Ó, a bateria do meu celular é muito foda, mano. Muito foda. Ela é, acho que é 4.500 mAh, mas dura pra caramba. Eu lembro que na época que eu ia pra São Paulo, eu colocava o GPS, tá ligado? Eu saía cedinho, saía daqui 5 horas da manhã, colocava o GPS, andava o dia inteiro lá, mexia no celular o tempo todo, chegava em casa, tava 30% aí na bateria. Chegava em casa à tarde, 11 horas da noite. Tava 30%, mano. Pelo menos isso no meu celular não tem o que reclamar. E travar também, mano. Nunca travou, mano. É aquele Asus, tá ligado? Zenfone. Que celular da hora pra caralho. Por isso que dá dó também de sair da Asus, mano. Por causa disso, mano. Pegar outro Zenfone, tá ligado? Ah, entendi, mano. Pra dar uma melhorada nos mobile. É o que você falou, mano. Ó, é um conselho, assim, uma dica, né? Que você, sei lá, você faz o que você quiser, né? Mas não compensa pagar 2K num celular, mano. Não compensa, mano. 2K você compra um console da hora pra caralho. Você compra um One X, mano. Mais que então, 600 conto, que agora já tá baixando. Eu vi já por 600, 2.600 o One S, mano. Não, o Series S, quer dizer. Quer dizer, você paga 2.600 no Series S, mano. Console da nova geração, já um hardware fodido, mano. Você fazer suas lives e tudo. Ah, entendi. Ah, e vai de você, mano. Mas eu acho que é. Sei lá. É, que tem também, né? Você não vê os caras da. Acho que é da Loud, né? Que os caras jogam tudo mobile, mano. Os caras arregaçam, né? Quer dizer, compensa demais, mano. Pode crer, é o que você quer, mano. Vai o que o seu coração manda, o que você acha melhor pra você, mano. Você acha que o mobile vira mais, você vai, mano. Ganha a conquista, da hora. Pode crer. Aí você vai pegar um celular mais novo, né? Tá certo, mano. É que celular hoje em dia você faz tudo também, né, mano? Não é só a live, né? Várias coisas a fazer. Tá até trampo, dá pra fazer várias coisas a fazer. Então compensa o celular melhor, sim, mano. Vai de você, mano. É que você não tá na febre pra pegar um console, né? Você prefere um celular pra você que... Acho que compensa mais. Até pra estudar, tudo, né? Muitas vezes eu estudo, faço minha faculdade pelo celular, mano.
provas, vídeo, exercício, tudo pelo celular, mano. Assisto vídeo, streamo, pode ver que agora, por exemplo, eu tô vendo aqui seu chat pelo celular, mano. Aí mexo nas configurações, acabei de mudar lá de uma live pra outra. Tudo pelo celular também, mano. Só não acho que está aparecendo a categoria, né? Acho que não está aparecendo, deixa eu até colocar aqui, ó. Pronto. Dirt 5. Atualizar informações. Vamos ver se vai agora, né? É, o celular de 2 anos já tá meio defasadinho, né, mano? Já faz um tempinho. O celular hoje em dia é meio descartável, né? Então. Cachorro, caralho, coloquei a categoria, não apareceu, mano. Esqueci de colocar de novo. Que é foda que é bugado também, né? Mexer, aqui apareceu. Ah, apareceu agora. Atualizado. Icebreaker, agora apareceu. Atualizei aqui. Deixa um F5 no menino. Bora acelerar. Recuperação. Daqui a pouco fazer um rango, né? Tô com fome. Nossa, Subaru Impreza Rally. Muito foda, mano. Pensa um carro. Se eu tivesse dinheiro, mano. Na vida real mesmo, eu compraria ele, mano. Só pra deixar na minha garagem, deixar dentro de uma sala. Ô, você acredita que uma vez eu fui fazer uma entrega numa cidade próxima daqui, mano? E um bairro bonitão, tá ligado? Fodão, só cara de dinheiro. O cara tinha um carro, aqueles carros tipo de corrida das antigas, parecendo aquelas Ferrari meio antigas, tá ligado? Dentro da sala da casa dele, mano. Eu entrei lá porque acho que era um celular, um iPhone na época, foi entregado, tá ligado? Entrei na. O cara falou, não, entra aqui tudo que eu vou pegar uma caneta lá pra receber. Aí eu entrei na sala do cara, tinha um celular, um carro de corrida no meio da sala, mano. Se eu tivesse uma grana, eu colocava um carro desse aqui no meio da minha sala, mano. Certo que eu ia ter que derrubar a minha casa e fazer outra sala, né? Que não cabe, mas tá valendo. Ah, pode crer, Bueno. Essa fita do celular aí, mano, se compensa, mano. Pra você que curte, mano. Ou nessa vida você tem que fazer o que você curte, mano. Você curte celular? Beleza, investe, mano. Sei lá, curte console, PC, investe nisso, mano. Tem que fazer o que você gosta, cara. Você não sabe o dia de amanhã, né, mano? A vida passa muito rápido, mano. É, não, eu tô ligado. Tem vários jogos, mano. Tá saindo vários jogos mobile. O futuro é mobile também, né? Porque a galera podia fazer no celular, mano. Não compensa assim, mano. Compensa ficar com o celularzinho melhor. Vai ficar, sei lá, no. Até mais, né? Uns 3, 4 anos com o celular. Você vai curtir o bagulho, vai fazer o que você gosta e pronto. Né? Pensa assim, mano, se pegar o celular. Nossa, bati de frente com o negócio. É verdade, mano. É o futuro, mano. Tá saindo vários jogos pra celular. Mano. Ah, pode crer. É, mano, uma coisa tem que, tipo, quando você comprar seu console, é pra você jogar Warzone, né? Já que você gosta tanto, é um jogo muito foda, mano. Esse já tá passando o campeonato lá, acho que tá ainda rolando, né? O campeonato, não sei, mano, tô meio por fora. O campeonato lá do Warzone do SBT lá, mano. O SBT que tá bancando tudo. E os caras jogando, eu falei, caralho, como o mapa tá diferente, mano. Tá totalmente diferente aquele mapa do Warzone, mano. Da hora demais, né?
muita atualização. Eles viram que o game rendeu, mano, eles lançam demais a atualização pra ele. Isso que eu acho da hora, mano. Fizeram, né, mano? Eu vi, mano. Tá bastante coisa diferente naquele mapa. Colocaram umas skins novas, vi que tem a skin do Rambo, daquele Duro de Matar lá do Bruce Willis. Mano, da hora demais. Foda demais aquele game lá, mano. Mas não gosto dessas corridas desses trator aqui, mano. Será que não tem mais? Acho que só tem ele, ó. Colocar esse trator azul aqui. Então, mano, os caras que jogam, eu acho que tava jogando o SMzinho, tava jogando esse campeonato, Zigueira, todos famosos, tá ligado? Os caras tava jogando esse champ aí do SBT, mano. Mas assim, eu nem peguei muito pra assistir também, mano. Acho que eu comecei a assistir, depois eu entrei na live de um outro camarada aqui e, pô, aí não assisti muito. Olha que da hora, mano. Você tem essa skin ou tem que comprar, mano? Lá no mobile. Ah, tem que comprar, é foda, né? Esse aqui tava liberado pra galera, mano. Essas skins acho que devia dar, né, mano? Eu acho muito errado essas fitas de ficar comprando skin, mano. É assim, é da hora tudo, mas devia dar pra galera, né, mano? Por que? Tá muito zoado o COD, mano? Não sai mais atualização? O que tá acontecendo? Que você não tá mais jogando, mano? Conta aí. Eu vi que você tá focadão no LOL, né, mano? Ah, entendi, enjoou. Pensei que estava zoado, sei lá, com lag, igual o Strogonoff lá, que você falou que tá com bastante lag, tudo, até você para de jogar, mano. Vai dar uma desanimada, né, mano? Quando o servidor é zoadão assim, mano. Mano, eu lembro uma vez. É, eu vi que você tá focadão no LoL. É da hora isso daí, mano. Você vai surfando, né? Cada vez você vai melhorando seu nível todo. Incentiva ainda mais. Eu lembro uma vez, assim que eu mudei aqui pra minha casa. Né? Vai fazer, agora em junho, vai fazer 4 anos que eu tô aqui. Acho que é dia 20, 24, se não me engano. Dia 21, um negócio assim. E o que que acontece, mano? Eu ia jogar, como, não tinha, como era bairro novo aqui, a internet era mó ruim, tá ligado? Acho que é 4 mega. Só que via rádio, mano. Aí eu ia jogar Fortnite, eu não conseguia jogar, mano, porque travava tudo, a internet ruizona, ficava lagando demais. Eu falei, caralho, nunca vou conseguir jogar um jogo online. Ainda bem que veio a fibra ótica, acho que depois de um ano e pouco, veio a fibra ótica pra cá. Aí deu um help, tá ligado? Pra poder jogar tudo, mas na época que era só 4 mega, cê é louco, e via rádio ainda, mano. Mas o que? Do Strogonoff lá? Que colocaram o servidor brasileiro? Ou não foi no LoL mesmo? Se for no LoL é vantagem pra caralho, mano. Porque o servidor brasileiro não tem comparação, né? É, mano. Agora não é querendo, tipo, me mostrar, tipo, ser um fodão. Mas a internet de casa aqui é boa pra caralho. E fibra ótica, mano. 500 mega, mano. Não tem o que reclamar. E mesmo assim tem vezes que ainda dá umas travadas, viu? Mesmo sendo 500 mega, mas... O bagulho no cabo chega, mano. Chega lisinho os 500 mega, mano. É uma melhorada pra caramba. E eu pago praticamente o que eu pagava naquela época. Eu acho que eu pago R$96. Naquela época eu devia pagar isso, mano. Uns 80, 80 e pouco, mano. Isso há 3 anos atrás, 2 anos atrás, mano. Não quer dizer. Acho que... Não, acho que dá mais. Dá uns 3 anos atrás, mano. Eu pagava 86. Agora eu pago 90 e... Acho que 98, 96... Em 500 mega, mano. Ai, pode crer. Eu sei que ele é um jogo russo mesmo, mano. Eu sei que é das gringas esse jogo aí, né? Mas de bem longe mesmo, mano. Ah,
Olha esse rap, escuta esse rap aí, mano. Isso aqui curte, ó. Aumenta até o volume aí da live, mano. Você que curte, mano. É o que eu falo, mano. Você que gosta das músicas, mano. Depois baixa, tenta procura a playlist desse jogo aqui. É muito foda, mano. Ó, me surpreendeu, hein. É, Valorantezinho vai salvar também o mobile, hein? Todo jogo da hora pra caralho. Vai jogar pra cacete, né, mano? Mano, e se for pesadão, mano? Como é que você vai fazer se ele chegar pesadão? É, certo você vai estar querendo pegar jogo do celular, né? O lavazinho vai salvar, mano. Ah, não vai ser pesado? Ah, então de boa, mano. Eu achava que ele ia ser pesadão, tá ligado? O PC ele é pesado? Eu nem sei, mano. O PC ele é free? Vou te contar a real, mano. Eu acho que eu nem posso mais baixar jogo nenhum no PC da minha mina, mano. Porque esses dias ela tava até reclamando que tá pesado já, tá ligado? Pra carregar. E olha que eu tenho acho que dois jogos lá. Eu tenho aquele Assassin's Creed da China, que é aquele bem simplesinho. E eu tenho um outro jogo lá que deu na Prime Game aqui do Twitch, mano. Que é um jogo arcade, tá ligado? Das antigas, mano. Só esses dois. E ela já tava reclamando esses dias, mano. Esse daqui, ó. Desempenho é fraco, mano. Com desempenho melhorzinho. Esse é um desempenho bom, ah, vai ele. Entendi, mano. Mas, ó, sinceramente, não posso baixar mais nada do PC dela. Esse dia ela tava reclamando já. Tô ligado que ele não é pesado, nada, mas uma coisa que eu preciso fazer é comprar um SSD pra ela, mano. Eu vi esse de um de 100 e pouco, mano. Aí se colocar um SSD, aí já fica bem melhor, mano. Até um cara que é amigo do meu cunhado aqui, faz manutenção, ele falou, ó, mete um SSD que você vai ver que é outro note, mano, fica bom pra caralho. A minha intenção é essa. Depois que eu colocar o SSD pra ela, aí de boa, mano. É, então, não quero pagar caro, tá ligado? Quero pagar, sei lá, uns 150 no máximo. Aí colocar SSD, que é a plaquinha, tá ligado? Aí já era, mano. Ele falou que fica rápido pra caramba. E olha que tem uma configuração boa, hein, mano. É, de 1 TB tá bom já. Ou nem isso, até menos, tá ligado? Não precisa nem ser de 1 TB, erradão, assim, que aí já é mais caro, mano. De 1 TB eu acho que é. Deve ser barato não, mano. Esse carrinho aqui parece aquele carrinho de brinquedo, mano. Corre bem, ó. Dá pra controlar assim. Ah, de 1 TB deve ser caro, bueno. Depois puxa aí no meu canal e vê lá a configuração do Note dela, mano. Coloquei aqui no setup, no sobre lá. Você vai ver que é um Notezinho bom, mano. Tem bastante coisa, mano. Ela pegou um preço da hora, acho que pegou 2.400, 2.500, assim, mano. Esse dia eu fui ver, né, pra puxar essa configuração dele. Eu fui ver na loja lá que ela comprou no extra. Eu tava acho que mais 3.200, negócio assim, mano. Isso é mó bom. Sabe quanto tem cupom de desconto, essas fitas assim? É, então, eu não quero pagar mais caro do que 150 conto, mano, no SSD, né? Pagando esse preço já tá bom demais, mano. Até porque meu foco não é streamar do Note, né, mano? Note só pra brincar, assistir um filme.
jogar algum joguinho diferente, pá. Mas eu tô tanto jogo no console, mano, que eu nem fico focado no Note, mano. R$200. Então, mas eu quero pagar isso daí, mano. Quero pagar 150 conto. Mano. Quero pagar mais que isso não, velho. Eu falei, não é o foco, mano. Meu foco não é melhorar o Note não, mano. E ela usa só pros bagulho do trampo dela também, sei lá, assistir uns vídeos. Bem coisa básica mesmo, mano. Não é. Não é a minha intenção montar um PC game, um Note game. Então, pô. Qualidade mesmo. É, não, isso daí é verdade. Abre pra caramba rapidão. Foi o que o carinha, o técnico lá falou, mano. Um amigo lá do meu cunhado. Pô, se você colocar um SSD, por mais simples que seja, mano, você já vai notar diferente. Vai abrir rápido, vai melhorar pra caramba o desempenho dele, mano. Qualquer um que você colocar simples, né, mano? Pode crer, mano. Bueno, isso aí mesmo que você falou, mano. Foca esse daí, só pra melhorar o desempenho mesmo, abrir rapidão os programas, dar uma melhorada, tá ligado? Mano, eu tenho um Note antigo pra caralho, que é meu mesmo, um HP. Eu coloquei mais uma memória RAM nele, já melhorou pra caramba o Note, mano. Você vê como é tão antigo o Note, porque ele chega a esquentar, tanto a bateria já foi pro saco. Eu ligo ele direto na tomada toda vez. Ele chega a esquentar tanto que eu tive que colocar um coolerzinho externo nele, pra ele não esquentar tanto a CPU, mano. Processador. Aí acontece, mano. E é velhinho, tá ligado? Mas funciona de boa, faz tudo os meus negócios. Até então, quando o dela tava lá na manutenção, lá trocando o teclado, quando caiu água, eu usava ele, mano. Tá, mano. Porque assim, na época eu comprei, eu paguei 900 conto nele. Comprei na Americanas. Eu comprei dois. Comprei um pra mim e deu pra minha esposa. Aí o da minha esposa ficou com a minha sogra. Depois que ela veio morar comigo. Aí a gente, o dela pifou, o que tava lá, e o meu ficou funcionando. Aí o carinha, esse técnico aí, tirou a RAM dele e colocou no meu. Aí ficou tipo dobrado, tá ligado? Acho que, sei lá, 256, aí dobrou. Ficou da hora pra caralho, ficou 512, mano. De boa. É, mas eu vou comprar sim, mano. Mais pra frente eu vou sim. Dar uma melhorada aqui nas coisas, tá ligado? Eu acho que agora nesse mês que vem, em julho, eu tenho 13º, mano. Aí dá pra fazer alguma coisa com o 13º, tá ligado? Vai dar sim, mano. Coloquei, mano. Deu uma melhoradinha, mano. Mas é assim, é um Note pra você mexer no básico, assim, as coisas do dia a dia, internet, alguma coisa assim. Tá até parado aqui, mano. E ele é o que eu ligo na minha TV aqui em cima, mano. Quando, sei lá, tô assistindo live, alguma coisa, eu fico assistindo por ele, na TV aqui. Aí ele tá ligado ao HDMI direto nele, tá ligado? Mas acho que faz uns 15 dias que eu não uso ele, mano. Um tempão já. Que chegou o dela, né? O dela, como é mais rápido tudo, eu ligo o dela, mano. Ó que da hora, essa corrida aqui é no Brasil, ó, Tijuca, ó, Floresta da Tijuca, Brasil. Da hora que o Dirt pensou no Brasil também, ó, tem uns tucaninhos, tá vendo? Ó que da hora, ó lá, ó o Brasil, ó o Cristo Redentor lá em cima, ó. Da hora pra caralho. E esse carro aqui com a patrocínio da AMD, ó, que da hora. Mano, eu acho o processador muito foda da AMD, mano. Eu acho mais da hora a AMD do que as placas de vídeo, né? Acho que também tem, né? Do que Intel, mano. Eu acho bem mais da hora. Acho que o processador da AMD é o Ryzen, né? Ryzen 5, acho que sei lá. Acho que é o 5. Geração que já tá. Bagulho de informática. Por fora, você conhece o básico do básico. Os caras me jogaram pra fora, filha da puta. Básico do básico. Ai não.
moscada de novo, mano. Mosquei aqui na curva, mano. Os caras empurram pra fora, os caras não querem saber não, mano. O cara vem pra cima aqui na Floresta da Tijuca. Vou pegar um tucano aqui. Olha lá embaixo a floresta, na mata fechada. Florestinha. Pão de açúcar. Uma rave ali embaixo. Isso aqui, eu vou pegar os dois lá na frente, não, mano. Já tá muito distante, mano. Do barro, cê é louco. Cara, e não alcança. Molhou o rolê, tá bom. Terceirinho. Floresta da Tijuca. Começa de dia, vai, sei lá, parece que vai anoitecendo, vai ficando mais tarde, tá ligado? Vai caindo a luz do sol. Começa a chuva também, uma doideira. Agora não, hein? Esses dois da frente que eu consigo passar, mano. Os
ali. O piloto. É o Roy. Aí ele começa a escurecer. Se ele ligasse o farolzinho. Um jogo que mostra da hora essa parte assim de essa dinâmica do tempo, tá ligado? Aquele Drive Club exclusivo do Play. Puta, o jogo pra aquela parte lá é da hora, certo que os gráficos dele já tá bem defasadinho, tá ligado? Em comparação a esses novos, que é um jogo antigo também, né? Paroleta, eu acho que não tem não. É só naquela parte de cima lá que tá mais escuro. Ai. Então, parece uns LED, né? Uns refletores ali na frente. Sei lá. Doideira, doideira esse jogo, mano. Não apareceram de novo não, hein? Olha lá. É, escureceu mesmo, mano. Ligou para o lente não. Essa parte que é mais fechadora na mata aqui, ó. Ah, não faz isso não. Bem escuro, mano. Para a pista não, vamos não. Bem tranquilo, vem. Vem na sacanagem não, mano. Passa na pista, mano. Não vem com armando pro meu lado, não. Aí, ó. Se for passar, passa na pista. Cê é louco. Última volta, hein. Sebo nas canelas aqui, mano. Bora acelerar. Bom que eu quero curtir aquela rave ali, mano. Esse cara é muito rápido na reta, mano. Ah, isso, filha da mãe. Deixou o cara no muro ali. Sim, bueno. Um vulcão da hora, né, mano? Lanchão, né? Você pega um lanche. Você já viu que tem um pão francês que ele é redondo, mano? Parece aqueles lanches de hambúrguer, aquele pão de hambúrguer. Mano, é muito gostoso aquele pão, mano.
Ele é pão francês mesmo, só que redondo igual o de hambúrguer, mano. Não sei se não, na sua cidade aí vende, mano, mas ele é muito da hora. Você coloca um hambúrguer, uma maionese, um alface, um bacon, um cheddar. Já era, mano. Não dá mais nada não, a felicidade da vida tá ali naquele lanche. É, mano, ele é muito da hora. Aqui tem uns açougues que vende aqueles hambúrguer artesanal. Aí o que você faz? Vou dar a dica pra você, ó. Você é menino novo ainda. Você vai e compra aquele hambúrguer artesanal. Compra só uns três, tá ligado? Pra você comer. Aí você compra esse. Vai numa padaria da hora, compra esse pão aí francês redondo. Faz o hambúrguer. Aí dá só uma esquentadinha na chapa o pão. Aí colocou a maionese, uma folha de alface, duas de tomate. Mano, esse é fundo, né? Duas de tomatinho. Um cheddar, frito um bacon. Um ovo. O que mais? Uma calabresa. Fazer um X tudo, mano. Já era, uma coca gelada. Três pedras de gelo, né? Trincando mesmo. Não dá nem colesterol. Tão bom que é. Já era. Vai ficar em segundo. Larápio, mano. Me ferrou. Um Mac lanche completo, nem no Mac você vai encontrar um lanche desse. Se você for montar um lanche desse no Mac, você vai pagar 100 conto, mano. Aqueles lanches simplinhos você já paga, sei lá, quase 50. Imagina um lanchão desse que eu montei, mano. Fala, se não é um lanche da hora, mano. Peraí que eu já leio, mano. Agora eu tô num racha aqui com o malandro. Deixa eu ver. Entendi. Você comeu agora porque a galera já comeu já. Esse cara aqui é chato, hein, mano. As curvas estão me passando na reta. O carro dele acelera pra caralho. Agora não. Eu cheguei em terceiro, aquela outra eu cheguei em segundo. Peraí, ué, peraí que eu já leio, né? Dá uma pausa aqui. Aí sim, aí foi monstro esse lanche aí, mano. Coca é da hora, né, mano? Se eu pudesse tomar uma coca o dia inteiro, mano. Lá no meu trampo, toda sexta-feira tem uma feira numa quadra pra frente, lá da onde a gente trampa, tá ligado? A gente vai buscar um pastelzinho, mano. Eu gosto de pastel de frango, frango com queijo, mano. E a coca, mano. Toda sexta-feira tem que tomar uma Coca-Cola, mano. Geladinho, parecer com pastel, mano. Ó, tô tão acostumado, se eu não descer, já começa a me dar, sei lá, dor de cabeça, sabe? Fico zoadão, mano. Sei lá, não sei se ataca meu fígado, a coca que dá uma rebatida no óleo que dá no pastel, mano. Aí toda sexta eu faço isso, mano. É porque agora eu tô de férias e ontem eu não trampei, né? Fiquei emendou por causa de feriado. Mas sexta passada eu fiz isso daí. Só que eu acho que eu não comi o de frango, né? Eu comi o mini. O mini vem carne, queijo... Aquela carne moída, vem o queijo, vem o ovo, acho que só, carne moída, carne moída, queijo e ovo, no mini especial.
Mas semana retrasada eu comi o de frango com queijo, mano. É o que eu mais gosto, cara. Achei da hora aquele pastel. Não gosto de catupiry, não. Também o catupiry que eles fazem lá é meio zoadão, tá ligado? Não é aquele original, mano. Peço com queijo, o bagulho bem brabo, hein? Bem rechadão, mano. Pastelzinho toda sexta de lei, mano. Pera aí que eu já leio, mano. Só terminar essa corrida aqui, Bueno. Eu tô focadão aqui, mano. Os caras tão, ó, colado mesmo, mano. Eu não quero perder essa daqui, não, mano. Tá difícil esse carro aqui, né? Tá da hora pra essa pista, não, mano. Deixa eu passar, mano. Beleza? Os caras tão babando pra me passar, ó. Ih, sai. Peraí que eu vi que você mandou um texto enorme aí, mas já vi já, mano. Entradaço aqui, mano. Tem essa rig rolando lá embaixo. Foco, tem que ter foco. Ah, não, faz isso não. Última curva, hein. Entra, ó, na ponta dos dedos, como diz o Galvão Buenos. Deixa eu ver aqui se mandou alguma coisa antes. A fita da fritadeira elétrica é da hora, né, mano? Dá pra fazer várias fitas essa fritadeira elétrica aqui em casa também, mano. A gente sempre tá usando. Mano, uma vez quando eu fui em casa, só todo mundo do mãe aí, mano. Nossa. É, mano. Ó, oh, eu vou. Ó. Oh. Foi um pastel que eu comi nas minhas férias. Sem essa passada, na retrasada, fui pra casa do meu irmão. Eu vou mandar no seu WhatsApp pra você ver o tamanho do pastel, mano. Eu vou achar aqui a foto. Quer ver? Eu vou mandar pra você, mano. Você vê que não é mentira. O maior pastel que eu já comi, mano. Passei mal, mas comi o pastel, mano. Esse, tá, esse daí que eu comi também em Guarulhos, na casa do meu irmão, é muito grande, mano. Pera aí que eu vou mandar no WhatsApp pra você, mano. Você vê que não é mentira. Até hoje eu guardo a foto do pastel, mano. Deixa eu achar aqui. Isso foi em, acho que no finalzinho de 2019, mano, antes da pandemia toda. E ó, vou achar a foto aqui e já vou mandar pra você aí no WhatsApp. Dá um flagra nesse pastel, mano. E ainda você ganha, você compra esse pastel, você ganha uma jarrinha de caldo de cana, mano. É tão bruto que é o negócio, mano. Vamos lá, vamos pra cima. Aqui, mano, olha isso, Bueno. Deixa eu ver se dá pra mandar. Ah, vai ter que dar pra mandar, mano. Esse pastel aqui não tem como, mano. Pera aí que eu tô mandando aí pra você, mano. Você acha, mano, você ganha numa jarrinha, deve vir um litro de caldo de cana ainda, mano. Olha isso, mano. Mandei no seu WhatsApp aí. Vou voltar pro Twitch aqui. Eu nem lembro quanto que era, mano. Mas não era barato, não. Devia ser uns, sei lá, 20 conto, mano. Por aí. Ou nem isso, acho que uns 15. Uns 15 conto paguei, mano. Olha o tamanho desse pastel. Olha aí, Bueno. Mandei pra você, mano. O bagulho é nervoso, né? Foi desse daí que você comeu? Era desse tamanho, mano. Meu, comi de passar mal, mano. Passei mal pra comer esse pastel aí, mano. Da hora demais, mano. Foi mais gordo, tinha mais recheio. Mas esse daí, então, que eu falei. Esse daí, viu, é pastel e mais a jarrinha de caldo de cana, mano. Pra quem gosta de garapa, passa mal. Da hora demais, mano. Tem uma cidade aqui perto, chama Agudos. Que tem a fábrica da Ambev e tudo, com a cerveja lá. E lá também tem um pastel mais ou menos desse tamanho assim, mano. O bichão é bruto, hein? Em Agudos. Da hora pra caralho, mano. Pra quem gosta, né, do pastelzinho. É, então, tem, né? Aqui em casa a gente compra de vez em quando. Minha esposa compra aquela pequenininha, aquela redondinha assim, tá ligado? Aí que você coloca o recheio tudo e fecha, ele fica naquele formatinho assim, meia lua. Fica da hora, mano. E faz, ó, nossa, ó,
Da hora, mano. É, já era. Compra, sei lá, uma carne moída, né? Faz uma carne moída, um presuntinho de queijo. Não precisa mais nada, mano. E o bom é que você frita em casa mesmo com óleo novinho, fica mais da hora, que muitas vezes o óleo desses lugares aí é tudo zoado, né, mano? É tudo óleo de 15 dias atrás, mano. Já fritou 500 pastéis, já, aí você come aquele óleo sujo já, mano. Tem disso, né, mano? Na sua casa não, é limpinho, você vai pegar o óleo ali da horinha, você sabe, você tá comprando o recheio, você sabe tudo que você tá fazendo, mano. É outro nível, né, mano? Da hora, né? Um pastelzinho, uma gordura, assim, é da hora, né? De vez em quando a gente combina aqui com uma galera, os amigos dela, meus amigos, e faz, mano. Essa fita aí, uma pastelada, pastelzinho. É da hora também, hein, mano. Dá pra fazer uns pastelzinhos também na fritadeira elétrica, né, Bueno? Fica bem sequinho, mano. Fica da hora, hein? Uns petisquinhos, né, mano? Fica da hora pra caralho, mano. É, eu acredito, mano. É isso aí mesmo, ó. Sobra, né, mano? Do frango e vai e vende, mano. Não perde nada, mano. Desfia. Coloca no recheio do pastel. Já era. Perde nada, nada, nada. Mas o que aconteceu, mano? O carro peidou ali pra subir, mano. Entendi, foi nada. Será que eu consegui o tempo? Os três pontinhos. Consegui. E que horas são? 7 horas, eu acho que eu já vou fazer uma hora de live aqui. Vou encerrar que eu tô com fome, essas conversas de comida tá dando fome. É, mano, eu acho que o peito eu acho que é a melhor parte. Buenas, compra o peito de frango sem osso, sabe? E você faz, mano, acho que é a melhor parte, mano. Eu desempenho, acho que vou catar isso daqui, não vou ficar sofrendo não, mano. 44, ainda não dá. É da hora. Sabe o que eu gosto, mano? Eu não gosto dele, assim, eu gosto dele frito. Frango eu gosto de qualquer jeito, menos cozido, mano. Mas frito, o peito de frango, o que você faz? Você frita ele, eu não gosto sem tá aquela casquinha, tá ligado? Sem ser empanado, mano. Então, quer dizer, você pega ele, aí você vai e corta bem no meio, assim, você coloca presunto e queijo, um pouquinho de orégano, pá. Empana ele com aquela massa que tem mesmo pra empanar, tá ligado? Farinha de trigo, né? E ó, mete na frigideira, mano. Aí você vai abrir ele assim, você vai cortar, mano. Chega, vai derreter o queijo assim, ó. Da hora que é, mano. Faz assim, mano. Tem um nome pra esse negócio. Condomblé é um nome chique que tem pra esse negócio. Mas é frango empanado recheado. Eu não sei o nome desse. É, mano. Tempera o frango, né? Deixa ele temperadinho, pá. Abre ele assim, ó. Você pega ele assim, abre ele certinho assim. Eu coloco presunto e queijo, um orégano dentro, ó. Frita, já era, mano. Tem um nome chique pra esse negócio, mas eu não lembro qual que é, mano. Já era. Esse papo aí de comida tá me dando fome. Vou jogar a última corrida aqui, vou preparar alguma coisa pra comer, mano. Não sei, acho que vou assar a carne hoje. Eu falei isso daí? Não, é o nome esquisito, acho que cortou então, mano. É o nome chique que tem, mano.
com Domblé, um negócio assim, é um nome francês que tem. E o nome disso aí é frango empanado recheado, já era. O importante é o sabor, não o nome, né não? Franguinho da hora também, né mano? E hoje em dia, do jeito que a carne tá cara, mano, mais barato você comer um frango mesmo, mano. Passa a mão no frango do vizinho lá, o frango que tá moscando, começa a dar milho pra ele todo dia, pá. Aí quando você vê, o frango já tá pulando no seu quintal já, já tá indo lá no ciscar no seu quintal. Aí você mata o frango lá no fundo do seu quintal, ninguém vai nem perceber, já era, mano, faz essa fita que eu falei. Aí o vizinho vai te perguntar, oh, você viu o frango galinzé que eu tinha? Tudo sumiu, faz uns 3 dias que o frango sumiu. Aí você dá aquele arroto assim, bate na barriga e fala, putz, mano, nem vi seu frango, hein. Você não cuidou dele, deixou ele fugir do galinheiro, ó. Virou comida. Quase ideia que eu dou, né? Roubar o frango do vizinho, né? Pra comer. Viagem do caralho. É, mano. O vizinho não vacilou. Mano, eu queria criar uns frangos no fundo do meu quintal aqui, só pra não... Pra ter... Tem um primo meu que ele gosta dessas fitas de sobrevivência, esse negócio assim, né? Ele manda uns vídeos pra mim desses caras que faz o seu próprio... Sei lá, cria os bichos, faz sua própria horta, tá ligado? Aí ele mostrou um vídeo uma vez, mandou um vídeo no YouTube dos caras que cria tilápia em caixa d'água, mano. Aí que acontece? Tem vários procedimentos. Você coloca as tilápia lá pequenininha na caixa d'água, elas vão crescer tudo, você vai dando ração certinho, e depois da caixa d'água você tem que fazer uns canos, tá ligado? E tem uns filtros, tem vários filtros, mano, que você vai colocando. Uns filtros pra tirar sujeira, outros filtros pra, sei lá, pra limpar a água, pra várias fitas assim. São 4 tonéis depois dos filtros. Aí nisso, essa sujeira que fica lá num desses tonéis, você vai, tipo, criando planta aquática, tá ligado? Igual alface, que eles dizem alface hidropônico. Então quer dizer, ao mesmo tempo que você tá lá engordando a tilápia pra você comer a carne do peixe, você tá criando aquelas plantas hidropônicas, alface hidropônico, mano. Então quer dizer, um adubo da bosta dos peixes, mano. Quer dizer, dá pra você fazer várias coisas, mano. Você não perde em nada e a água vai reciclando, tá ligado? Os caras fazem isso daí, mano. Olha que da hora. Então, quer dizer, o futuro do mundo é isso daí, mano. Vai ser toda a parte de reciclagem, né? Ao mesmo tempo que você tá usando uma coisa, a outra você já tá reaproveitando, mano. Achei da hora isso daí, mano. Caixa d'água não é caro. Os 500, então, você compra uma caixa d'água, compra os filtros, sei lá, umas bombinhas igual de aquário, uns termômetros pra saber a temperatura certa da água, e boa, mano. Você vai criando os peixes, os restos do peixe que ele solta lá, a sujeira dele, você vai dando um adubo pras plantas e assim você vai, mano. Você não passa fome se com, sei lá, R$1.000, tá ligado? Compra os peixinhos baratinho também, a tilápia baratinha, pequenininha, que é barato. E boa, mano. É, isso aí mesmo, mano. Roubar o frango do vizinho, moscou, levou. É bem assim, mano. É interessante essas fitas aí de sobrevivência. Sobrevivência. Ah, não sei falar o nome. Sobrevivência. Você não perde nada, mano. Da hora pra caralho. Os caras são espertos, né? Ficam bolando as coisas, né, mano? Aqui em casa tem várias plantas, mano. A gente planta vários negócios. Que tem aquela pinha, tem uva. A uva eu acho que vai dar agora no final do ano, mano. Lá pra, sei lá, setembro, outubro, acho que já vai começar a dar uva aqui em casa. Quero ver se é uva verde ou aquela uva normal, mano. Aí o que, que tem mais aqui? Tem abacate, esses dias deu aquela grandona, abóbora, tá ligado? Nossa, mas empesteou o quintal assim, mano, é muito grande. As folhas dela lá em todo canto. Deu umas abóbora grandona, mano. As abóbora verde, da hora. Aí o que mais que deu aqui? Tenho bastante coisa, mexerica também, só que a árvore pequenininha, mano. Não, aqui tem várias frutíferas mesmo. Tem mexerica, acho que eu tenho limão. Acho que eu tenho aquelas laranjinhas, tá ligado? Pequenininha.
Tem aqueles palmitos também que meu pai me deu quando eu fui lá no sítio dele, me deu. Já plantei, tá alto pra caramba também. Certo que uma delas tem que tirar, mano. Corre só essa daqui, o último já era. Mas tem várias fitas aqui, mano. Essa porta aqui é muito ruim. Essa aqui é ruim, agora não. Essa aqui é um tomate. Ah, não, essa daqui que é ruim. Mustang. Mustanguinha. Ah, da hora, mano. Babosa é da hora, né? Babosa é a... Como é que chama o nome? É... Aloe Vera, né? É a babosa, Aloe Vera. Esse Lotus aqui, vamos esperar ele. Da hora. Brabo. Aloe Vera, pode crer. Não, aqui tem, mano. Aqui eu montei um jardinzinho. Na frente eu cimentei, mas eu deixei uma parte assim no canto, assim, do lado esquerdo da minha casa, que eu cimentei tudo. É. Deixei a hortinha, tá ligado? Eu tive até que fechar a minha horta com umas telas por causa do cachorro, mano. Que ele comia tudo quando ele era mais novinho. Aí eu fechei, mas tem várias coisas. Isso daí que eu falei pra você. Tem a uva, tem a pinha, tem o laranja, mamão, é, abóbora. Tem bastante coisa aqui, mano. É, também é bom, mano, tô ligado. É bom mesmo, vários é, produtos de cosmético, né, de perfumaria tem essa daí, mano. Pinho? O que que é pinho, mano? Eu tenho aquelas pinha, não sei, aqui em São Paulo a gente chama de fruta do conde também, tá ligado? Aquela é verdinha assim e tem umas casquinhas, né, parece uma casca de abacaxi, mano. Chama de pinha, né? Pinhão, pinhão eu já comi, mano. Nessa época agora de festa junina eu já comi. Ele é marrom, né, e branquinho por dentro, né? Você cozinha ele, né? Gostoso pra caramba, mano. É isso daí, o pinhão? Ah, pode crer. Pinhão eu já comi pra caramba. Pô, é gostoso, hein, o pinhão, hein? Nessa época que é da hora, mano. Nem sei se vai ter quermesse, essas coisas aqui por essa época por causa de Covid, né, mano? A gente sempre faz em casa também, mano. Festa junina, uma fogueirona. Ou pra umas batatas. Batata doce, esse negócio, assa na fogueira, tá ligado? Compra, sei lá, faz vinho quente, quentão. Dá pra fazer várias fitas, mano. Retrasado nós fizemos. Passado não fizemos, não, por causa da pandemia, mano. Você diz o quê? O que que não tem pros seus lados aí, mano? Festa junina? Mano, festa junina aqui não pode faltar, mano. Doce, você come paçoca pra caramba, amendoim. Mano, aqui é muito da hora, mano. Aqui tem as quermesses das igrejas, né? Mas tem festa junina aí pros seus lados? Nas igrejas, tudo que os caras vendem, milho, maçã do amor. Isso daí que eu falei, já doce de é, paçoca, como é que chama aquele outro lá? É, doce de amendoim, milho, é, milho verde, né? Ele tem mais curau, pamonha. Caralho. Ah, eu sei, a questão de tecnologia tem bastante coisa aí mesmo. Por causa do Zona Franca, né, mano? Mas esse negócio que eu falei pra você não tem? Quermesse, mano? Vem nas igrejas, mano? Igreja católica? Nossa, aqui eu tirei onda, hein? Sabia que o cara ia entrar ali. Eu joguei na lateral dele, né? Pra dar o flexback. Curva mais fechada, mano. Ainda bem que eu ganhei. É, dia de São João, essas quermesses que eu falei que vende essas fitas, mano. Tudo de doce, essas coisas assim. Não tem, mano? Ah, entendi. Aqui tem, mano. E se for qualquer igreja católica, com certeza tá acontecendo já, mano. Essas festas juninas, mano. É a Junina e a Julina. Em julho também tem, mano. As pessoas já dá emendada, tá ligado? São João, São Francisco, toda essa data aí, mano.
Então, mano, eu acho que eu vou encerrar aqui, mano. Vou preparar alguma coisa pra comer, tô com fome. Firmeza, eu acho que hoje eu nem volto mais. Vou dar uma invernada, mas amanhã eu abro mais live. A gente troca mais ideia. Firmeza, mano. Fechar aqui, vou encerrar a live. Valeu mesmo pela presença, por trocar ideia aí, mano. Boa noite, você vai abrir live hoje? Beleza, mano. Vou ficar acompanhando o Twitch. Se caso você abrir, eu troco uma ideia lá com você. Acompanhar você jogando. Firmeza? Vou encerrar aqui, mano. É, ontem, assim, esse dia tá meio modão mesmo. Hoje que já deu uma, sei lá, uma animada pra poder abrir live, mas esse dia tá meio amuado também. Nossa, ontem fui dormir cedão, nem consegui assistir o jogo do Brasil, mano. Tá meio desanimado. Não é desanimado, sei lá, que eu falei pra você, eu tava com preguiça, mano. Assisti os filmes aqui. Aí fiquei com uma preguiça, sei lá, aí eu só comi, tá ligado? Jantei, aí fui assistir o jogo, aí o segundo tempo já dormi. Aí acordei na madruga, a TV ligada, desliguei e acordei cedo hoje. Aí assisti a Fórmula 1 e já dei uma animada hoje à tarde, mano. É, mano, acho que é preguiça de ficar em casa sem fazer nada, né, mano? Mudou a rotina que eu falei pra você ontem. Mudou a rotina, zoa tudo, mano. Ah, demorou, mano. Faz isso sim, mano. Pelo menos manter a cabeça ativa, né? Faz um trampo aí, mano. Firmeza, mano? Vou encerrar aqui, mano. Já deu uma horinha pouco desse, aí o do outro tem uns 40 minutos, tá bom. Só pra brincar, pra trocar uma ideia. Fazia tempo que eu não fazia live, a última foi do aviãozinho lá. Agora já tá pra brincar no Dirt. É gostoso esse jogo, mano. Eu não gostei desse Dirt, hein? Apesar dos gráficos tá meio zoadinho, mas gostei do jogo, mano. Beleza, mano? Boa noite. Falou, mano. Até mais.